Boas, pessoal, como é que é? Está tudo bem? Ok. Vamos lá para aqui mais uma luta. Nunca mais desbloqueiam, pá. O nível 55. É o nível 55 e é o Game Pass. Tem um desbloquear. Pass Battle, assim é que é. O passe de batalha, deviam desbloquear. A ver se está aqui alguém. Não, não está. Mais que nível 55. Ainda não devem ter desbloqueado. Matem a equipa. Vamos lá ver. Eu preciso de matar 3 gajos com a sniper. Tenho que matar 3 vezes sem morrer. E estes gajos vão estar acampados, de certeza. Ah, cabrão. Tem que arranjar outro place, não dá hipótese. Vou matar 3 gajos. Eu sinto cheiro de medo. Ai, a sério, consegui matar um. Este foi muito bem jogado. Dois. Preciso só de mais um. Isto vai ser fodido. Onde é que agora vou arranjar um gajo? Eles devem estar todos dentro da casa. Quase certeza. Eles estão todos dentro da casa. Filha da puta. Eu não posso perder isto agora. Mas ele está aonde, meu? Já te vi, cabrão. Já te vi. Vou ter que te matar. De pelo.
inimigo perto de você. Granada! Ei. Eu sinto cheiro. É fogas. Então, mas você expulsa por quê, meu? Estão-se a passar ou quê? Que este gajo subiu cá para cima. Ah. Os inimigos lançaram um míssil cruzador. Eu sinto cheiro de medo. Preciso de matar três gajos, meu. Míssel cruzador inimigo a caminho. Ajuda a vencer e você faz carinho na minha barriga por uma hora. Você tem reflexo de gato. Tem que matar aquele cabrão, meu. Filha da puta. Você tem reflexo de gato. Aliado online. Tô levando um tiro aqui. Vai ser fodido. Como é que eu vou matar três gajos? Merda, pá, porra. Vante aliado ativo.
E demora bué de tempo, meu. Foda-se, a sério, meu. Como é que eu vou conseguir matar três gajos? Já nem consigo, calma, bicho. Falta duas. Deixa eu ver se neste campo consigo. Ah, acho que consigo. Quer dizer, não sei. Não vai ser fácil, porque eles já sabem que eu vou para ali. E eu quero ir para... Yeah, eu quero ir para ali. Porra, pá. Portanto, eu quero ir para aqui. Pensava que o gajo tinha matado. Salvei o teu couro. Que sono! Isso é pra agora mesmo? O inimigo capturou dois objetivos. Eu só tava querendo um inimigo na área. Tamo pegando bravo. Eles me acertaram! Melhor não usar o laser. Vou ficar ocupada pelo... Eu acho que pra ir pro A é por aqui. Se calhar até não. Estamos pegando alvo. Trocando o pente. Yeah. A ver se aqui me safo agora com a sniper. Yeah.
aqui! Recarregando! Inimigo pegando bravo! Tira na cabeça! É a última vida deles! Alvo abatido! Pronto, um já estás. Falta-me dois. Ai, falta mais um. Poças, meu. Estamos pegando o Charlie. O inimigo tá capturando o Bravo. Eles já sabem que eu estou aqui, agora estou fodido. Nunca perdemos o Bravo. Estou levando um tiro aqui. Estou pegando o Alpha. Prece, pré. O inimigo tá capturando o Charlie. Merda, pá. Yes! Consegui! Consegui! Consegui, meu Deus! Mas estes gajos vêm de onde, meu Deus? Inimigo abatido! Dois ratos a menos! Assegurando o objetivo, Charlie. Eles estão com dois objetivos. Assegura o objetivo, Charlie, assegurado. Aquele gajo é bem da rápido, meu. Foda-se. O inimigo tá capturando o Charlie. Inimigo pegando o Bravo. Olha onde atira! Olha onde atira! Granada lançada! O inimigo tá capturando o Bravo. Ativo. O inimigo capturou dois objetivos. Assegurem eles. Estamos pegando bravo. Estamos perdendo o alvo. Estou pronta pra... Assegurando o objetivo, Charlie. Torreta remota aliada ativa. Mas como é que ele me acertou? Estamos pegando o Charlie. Bora combinar. Eu te ajudo a vencer. E você faz carinho na minha barriga. Charlie assegurado. Por uma hora. Pacote de aliados chegando. Estamos perdendo o Charlie.
Levando o ataque! Alvo marcado! Tô atrás de você! Jogando Sentex! Às 6 horas. O inimigo tá capturando o Charlie. Você tem reflexo de gato? E tem inimigos aqui. A ver se eu não me vou foder. Tô recarregando. Inimigo pegando bravo. Exato aqui. Perdemos bravo. Bora combinar. Eu te ajudo a vencer e você faz carinho na minha barriga. Estamos pegando o Charlie. Por uma hora. Tiro aqui! Jogando granada! O inimigo tá capturando granada! Epá, este gajo é fodido, meu. Cabrão, meu. Falta-me as assistências. E
Esse mapa aqui é manhoso. Ah, foda-se. Ganda sniper. Ah, isto é... Antes de uma assistência. Mas eles já sabem que eu estou aqui, de certeza. Caralho. Os gajos já sabem que eu estou aqui, de certeza. Então, meu, não acertas porquê, meu? Estás-te a passar ou quê? Ah, não acerta. Como é que é possível? Alvo abatido. Idiota abatido. Mau, mau, mau. Eu sei que tu foste para ali. Já estou-te a ver. Eu sinto cheiro. Tô recarregando. Melhoria de campo ativada. Ali. Trocando o pente. E há para aqui outro cabrão. Ou não? Estou a ver uma mira, meu. What the fuck? Estes gajos estão agrampados para aqui. E ele vai me matar. Vá lá.
filha da puta. Que sono! Isso é pra agora mesmo? Eu só tava aqui! Jogando granada, levando tiro aqui! É o gordo do caralho, meu. Cabrão, meu. Esta mira é fixe. A mira que o gajo tem. Vou ficar ocupada pelo resto da partida. Tiro na cabeça espetacular. Inimigo abatido! Eu te ajudo a vencer e você faz carinho na minha barriga. Trocando o pente. Acho que aquele era o sniper. Já estou a ver, filha da puta. Inimigo abatido! A gente perdeu metade do território, precisa! Melhor não usar o laser. Vou ficar ocupada pelo resto da partida. Dá pra ali um laser? Ah, é aqui. Jogando granada! Recarregando. Melhoria de campo usada. Já morreu. Eu sinto cheiro de medo. Ah, não morreu não. Ah, cabrão, meu. Vencer, e você faz carinho na minha barriga. Meteu L inimigo no mato.
dando tiro aqui! Ah, vou querer aqui este. Me acertaram! Jogando granada! Caralho. Com você. Levando tiro aqui. Melhor não usar o laser. Vou ficar ocupada pelo resto da partida. Foda-se. Poças, a sério, meu, tanta bala e não matei nenhum. Como é que é possível, meu? The fuck? Estes gajos, em vez de me virem ajudar, não. Andam aí a passear.
Tô a jogar mal. Assegurando o objetivo Bravo. Jogando granada. Cabrões, meu. Foda-se. A gente tá pegando bravo. Mas como é que não acerta em nenhum deles, meu? Preciso me curar. Vamos acabar com esses idiotas. Mas só depois do meu banho. Assegurando o objetivo Bravo. Cobertura. BAE inimigo perto de você. Inimigo localizado. A gente tá pegando o carro. O inimigo tá ganhando o terreno. Bora ele. Bora combinar. Eu te ajudo a vencer e você faz carinho na minha barriga. Por uma hora. Assegurando o objetivo Bravo. Sacanas, meu. Cuidado. Tiro na cabeça. É a última. Alvo abatido. Míssel cruzador inimigo a caminho. Bande aliado online. Ah, esqueci-me de trocar as chinas. Era aqui, controle. E agora o gajo tinha feito como? Linear. E o gajo tinha feito qualquer cena. Foi mal, era uma bola de pelo. O inimigo capturou dois objetivos. Assegurem eles. Pacote de ajuda aliado chegando. Assegurando o objetivo Bravo. Assegurando o objetivo. Eles me acertaram! Bora combinar! Eu te ajudo a vencer! E você tá caindo Charlie. Na minha Alfa, barriga! Assegurado. Por uma hora! O inimigo pegou o Charlie! Você tem reflexo de gato! Torreta de gato mobilizada! A gente tá pegando o braço! Jogando peito! Inimigo ativo! Charlie assegurado! Contato. Um guardião. Tô recarregando. Peguem ele pra gente. A gente tá pegando alfa. Foi por pouco. Objetivo Bravo. Tô na cobertura. Contato. Alfa conquistado. Jogando granada. Que sono! Isso é pra agora mesmo? Eu só tava querendo um cochilo.
jogando granada! Septex lançada! Eles foram de onde? Ah, onde é que andou desgraçado? Eu já te trato de ti. E é já. Cabrões, meu, eles metem-se aqui. Ficar por aqui, mas logo vou jogar calhar o Hogwarts Legacy.